O Sensei Medir, ele era uma pessoa assim excepcional. Eu tenho assim inúmeras histórias dele, inúmeras histórias dele. Ele era um apaixonado pela arte, morou aí mais de uma década no Japão, né? Foi o primeiro ocidental a treinar na Kodokan, né? Bom. E ele tinha não só a habilidade técnica, né? E a maestria do ensino, como ele tinha assim, a parte fundamental do treino dele era a disciplina. Então, que era uma coisa que eu fui muito feliz, que eu consegui agregar no jiu-jitsu, né? Quando eu montei minha academia, eu fiz uma simbiose entre a disciplina que foi fundamentada pelo Medir no treino de judô, com o jiu-jitsu da Academia Carson Gracie. Tinha aquela coisa muito descontraída, que vamos dar um treino, faz um aquecimento, e aí dá uma alongada e treino. Não, lá no Jorge Medir tinha aquela coisa do horário, chegar cedo, com o kimono arrumado, a unha feita, o kimono limpo, aí tinha hora para começar, hora para fazer a técnica, hora para fazer o alongamento, hora do randori, e hora de ir embora. Né? Então, assim. Eu aprendi muito de treinamento, de escola de treinamento, né, dos drills, né? Antigamente o lutador de jiu-jitsu não tinha esse costume de fazer os drills, né, fazer aquele treino específico. Era fazer estudar uma posição e pancada e randori, treino. No Jorge Medir eu aprendi a fazer muito isso, a fazer outra coisa que eu aprendi também com o Medir foi a parte física. Sábado de manhã, 6 da manhã, vamos na praia. Temos que correr, fazer carga, né? Subia nas costas e aí levava um outro. E eu comecei a perceber que a parte física era uma parte muito fundamental para a luta, né? Um esporte individual. Eu já tinha um histórico muito bom que eu fazia, como eu estudei em colégio militar, eu fiz muito judô, fiz atletismo, fiz natação, waterpolo. Então, eu já vinha, fiz levantamento olímpico, fazia musculação no colégio militar, então eu era já um jovem condicionado fisicamente. Eu tinha o meu condicionamento físico um pouco diferenciado já da juventude da minha época. E com o treinamento de judô, quando eu comecei a realmente me interessar a treinar a sério o jiu-jitsu, me ajudou bastante. O te Sensacional. come, muito, muito te come, o mestre, muito, Ah, muita repetição. eram 100 entradas, só para começar, de uma técnica, depois mais 100, e mais 100, e fazia muito, ele fazia muito nevasar, né? Muito, muito chão. Eu tenho histórias fantásticas dele, né? Porque quando eu cheguei na academia, ele tinha a minha idade hoje, né? Tinha uns 50, eu tenho 56, ele tinha uns 54, 55. E ele era fisicamente muito provido, ele era muito forte, era muito saudável para a época. Naquela época, nos anos 80, né, a gente não tinha as facilidades, né, a ciência, os estudos, a alimentação que se tem hoje. Então, ele era mais ali, né, na parte de uma alimentação, apesar dele gostar de um cafezinho, de vez em quando fumava um cigarrinho dele, mas ele tinha uma saúde fora do comum. E eu, quando cheguei na academia, ele já percebeu logo, ele já fez a leitura da minha pessoa, né? Eu era um garoto, eu era jovem, era um pouco mais agressivo, ele já me pegava, ele judiava de mim no chão, me dava várias quedas. Eu, por algumas vezes, eu cheguei a olhar para a porta assim e sair correndo, tentar sair correndo, pensar em sair correndo. Mas aquela coisa, né? O que não te mata te faz mais forte. Eu me identifiquei muito com o treinamento, disciplina, que eu já vinha já com o background militar do meu pai, do meu avô, do colégio militar. Então eu me adaptei muito, muito bem a isso, gostava. E realmente foi fundamental para o meu crescimento como atleta, não só como atleta, mas meu crescimento como pessoa. Eu devo muito ao Sensei Medir. Siga nosso canal, curta nossos vídeos e compartilhe. Eu sou o Sandro Padial e esse é o canal Padial Jiu-Jitsu. Muito obrigado.